Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar uma dica aqui rapidinho pra vocês, tá? Sobre a hora que você passa num buraco e balança tudo as portas, você não sabe o que é, se é forro de porta ou se é a porta. Então primeiro você tem que verificar aqui os forros de porta, que tem um grampos, tá? Lá do outro lado também. Os parafusos aqui, tá? Ali, aqui tem outro. E aqui embaixo aqui tem um. E aqui tem outro. Pra ver se o forro de porta não tá solto, tá? Que se ele tiver solto aqui tal, ele vai ficar esse barulho já. Ele vai ficar esse barulho desse jeito irritante, tá? E tem outro problema também, que é esse daqui, ó. Aquele pino da porta, ele vem aqui e bate aqui. E se ele tiver solto aqui, ele fica balançando. A porta fica chacoalhando. E ele fica chacoalhando aqui dentro e fazendo um barulhão na porta, tá? Então aqui você tem que olhar essa borracha aqui, ó, tá? Tem que olhar essa borracha aqui, se ela não tá já com gasto, tá? Olhar ela, se tem essa borracha aqui ou não. Dá pra vocês improvisar aqui, colocando fita isolante, mas passando mais fita isolante aqui, para poder engrossar isso aqui e acabar essa folga. Mas o correto é trocar essa peça inteira. Não tem como trocar só essa pecinha aqui, tem que trocar essa peça aqui inteira, tá? E o ajuste de porta você faz soltando esse parafuso aqui e puxando ele pra cá, tá? Só que daí você tem que tomar cuidado para ele não ficar, a outra porta aqui não ficar mais alta do que essa daqui. E você afundar para trás, talvez se ela não estiver fechando direito, ela tiver muita brecha aberta, você empurrar para trás. Não levanta ela nem para cima nem para baixo, tem que ser reto, tá? Então é isso aí pessoal, e falou, até a próxima.